É, galera, olha lá de novo, ó. Grudou de novo. Olha a merda. Essa cachorra. Não, filha, vai com calma. Mano, fizemos mó trabalho aqui. Não liga a bagunça, tá, gente? Acabamos de chegar do trabalho. Fizemos mó trampo aqui. Botamos telha, cadeira, botamos tudo. Não adiantou. A tarada escapou. Meu Deus do céu. Ah, agora deu ruim. Não, era pra vir emprear de novo. Era fazer o quê, né? Fazer o quê? Agora você tá feliz, né, Malu? Você tá feliz, né? Gente, você tá entendendo que a cachorra é tarada. É, a cachorra é doida. A cachorra é doida. Olha lá o outro lá, ó. Não era, gente. A gente deixou ela lá no fundo. Pra poder não pegar a barriga de novo, porque não pode. Botamos saco de areia, pra vocês terem ideia. Saco de areia. Fechamos tudo. Olha lá. Tô falando que a cachorra não bate bem das ideias, gente. Aí vai um cara e ainda paga pra ter um cachorro desse em casa. Meu Deus do céu. Você é taradão também, seu tarado. Ia dar com essa tadinha sem entender nada. Tá entendendo, gente? Você tá entendendo a minha situação? Você é safado. Você só late, quer saber essa garrafa aí, seu taradão. Meu Deus do céu. Pô, ela tava tão bonita, tão sadia, cara. Não pode engravidar, velho. Buck. É isso aí, galera. Só pra deixar vocês avisados. Puxou a mãe, tô zoando. Que isso, amor? Ai, ai, gente. Então é isso aí, galera. Acontecimentos da minha casa. Só eu tenho pra aguentar. Ah, amor, tem uma surpresinha pra você aqui dentro da casinha. Tem uma surpresa pra você aqui dentro da casinha. Olha a cara dela. Foi esse aí, ó. Eu não vou mostrar porque... Se sinta à vontade, tá bom? Eu vou fazer nada. Vai. Não vou. Você quis comprar. Comprou essa. Olha a cara do safado aí. Meu Deus do céu. E aí, gente? Rasgou o lixo aqui de casa tudo. A gente fecha ali a casinha ali. Pra não. Pra eles não entrarem, não acessar o lixo, né? Só que ele pulou. Agora, 6 horas. Acabamos de chegar em casa. Cansado do trabalho, tem que limpar a casa. Escreve aí, gente. Ô, pera aí, cara. Falta 2 pessoas só pra gente bater 400 inscritos. Mano. 400. Sabe o que é? 400 pessoas? Ajuda eu, sou. Ajuda eu. Tamo aqui, ó, as plantinhas crescendo. Ah, gente, deixa eu contar um negócio pra vocês, rapidão. Tá vendo essa terra aqui? Tá vendo esse trem branco aqui? Esse trem branco aqui? Ó, minha cerâmica, tudo branco, tá vendo? É, galera. A Dakota pegou um saco de filito, esbagaçou, moleque, acabou com isso aqui de filito. É porque a gente já lavou e não sai, mano. A pedra de mármore que a gente botou manchou. A porta aqui manchou. Isso é porque a gente já esfregou com sabão. Ai, Senhor. Mas é isso aí. Deus nos ajude, né? É isso aí, galera. Pô, Buck, me ajuda, cara. Vou sair de novo. Vem cá. Ei. Não, Buck, essa garrafa não. Vem cá. Anda. Ai, mama. Você é doido, cara. Como é que você engravida sua... Eu vou botar você pra rua. Você vai morar na rua, seu tarado. Fala, mano. Olha a cor da calça. Olha lá, olha só, olha. No flagrante, olha. Por que você tá cortando o pano da tua mãe?
esbagaçando o pano, velho. Gente, é porque tem 2 anos de idade o trem. Tu larga de ser matuta, maluco. Sai daí. Amor! Você perdeu um pano. Malu dilacerou o pano. Misericórdia. É, um tapete. Então é isso aí, galera. Se inscreve no canal aí. Falta 2 inscritos pra 400. Eu não sei que qual o nome desse vídeo, eu não tenho nem ideia. Loucura. Tchau, maluco.